Alô? Eu ganhei um telefone, já posso falar com Deus. Esta linha é direta do palácio do meu rei, porque o Espírito Santo é a instalação. O número do telefone é a Bíblia, meu irmão. Todos os profetas tiveram telefone, porque viviam sempre em oração. O Espírito Santo é o DDD, ele está vendo e completa a ligação. Na caverna, quando a fome apertou, ligou seu telefone direto ao Senhor. No poder da oração, enfrentou todos mal. Deus mandou fogo no altar e acabou com todo mal. Todos os profetas tiveram telefone, porque viviam sempre em oração. Ele está vendo e completa a ligação. Na caverna, quando a fome apertou, ligou seu telefone direto ao Senhor. No poder da oração, enfrentou todos mal. Deus mandou fogo no altar e acabou com todo mal. Todos os profetas tiveram telefone, porque viviam sempre em oração. O Espírito Santo é o DDD, ele está vendo e completa a ligação. Ele está vendo e completa a ligação. Ele está vendo e completa a ligação. Havia um homem rico que era muito orgulhoso. Também existia um pobre doente, era leproso. E sempre este mendigo no portão do rico batia, pedia um pedaço de pão, pois fome ele sentia. O rico não tinha piedade, pois o bem nunca fazia. Só amava o dinheiro, vivendo na mordomia.
dia. Um dia o pobre morreu, do sofrimento saía. Foi viver com Abraão, que bondade nele havia. E houve também o dia, aquele rico morreu. E estando em tormento, e seus olhos ergueu, pedia ao pai Abraão que tivesse piedade. Estava muito perturbado ao lembrar das suas maldades. Disse, porém, Abraão, tu lembras quando vivia lá na terra em conforto, e Lázaro muito sofria. Agora estará comigo e os profetas, o pai Messias. Você ficará para sempre no fogo ardente. Noite e dia. Agonia de Cristo nosso Senhor, ali naquele madeiro, muitas dores passou. No meio de dois ladrões, ele foi crucificado. Sendo um homem inocente, pagou por nossos pecados. E sendo às 9 horas que Jesus Cristo expirou, houve um grande terremoto que a terra se abalou. E muitos neste momento creram que era o Senhor. Veio mandado por Deus, Jesus Cristo, o Salvador. E já no terceiro dia, ele ressuscitou com um corpo glorioso, dado por Deus, o Senhor. Apareceu aos discípulos, que muito se espantou.
ao céu, esta promessa deixou. Eu voltarei, levarei meus escolhidos. Vou preparar o lugar para levá-los comigo. Todos que crerem em meu nome, comigo lá viverão. A sua coroa, também seu galardão. Quantos que estão enganados, vivendo na ilusão, servindo um Deus de parede, um Deus que não salva não. Ele não ouve nem fala, nem sequer tem um poder. Mas o Deus que nós servimos, tudo Ele pode fazer. Ele salva, Ele cura e batiza os que crer. E nos leva para o céu, para junto dEle viver. Ele salva, Ele cura e batiza os que crêem, e nos leva para o céu, para junto dEle viver. Quantos que procura paz ainda não encontrou? Esta paz está em Cristo, no Filho do Criador, que morreu em um madeiro para salvar o pecador. Mas Ele teve vitória, porque ressuscitou. Ele salva, Ele cura, e batiza os que crer. E nos leva para o céu, para junto dEle viver. Ele salva, Ele cura, e batiza os que crer, e nos leva para o céu, para junto dEle viver. Tem muitos crentes que não gostam de oração. Em sua casa ele fica acomodado, e a desculpa dele é sempre assim: hoje eu não vou porque eu estou cansado. Cuidado, irmão, você não está vigiando.
O seu descanso não é aqui na terra, é lá no céu ao lado do Salvador. Cuidado, irmão, você não está vigiando. O seu descanso não é aqui na terra, é lá no céu ao lado do Salvador. Nós precisamos estar sempre na igreja, em todos os cultos devemos participar, porque Jesus está sempre avisando que muito breve nas nuvens descerá. Cuidado, irmão, você não está vigiando. O seu descanso não é aqui na terra, é lá no céu ao lado do Salvador. Cuidado, irmão, você não está vigiando. O seu descanso não é aqui na terra, é lá no céu ao lado do Salvador. Noé, faço uma arca pra você e sua família não perecer. E fala ao povo pra se converter. Vou mandar um dilúvio, todos vão morrer. Noé fez a arca e ao povo anunciou do grande dilúvio que Deus preparou. Quem aceitasse de todo coração, estes vão entrar na arca e terás a salvação. A arca subiu e o povo clamou por Nossa Senhora, por nosso Senhor. Abre-nos a porta ou iremos perecer. A água é bastante, já vamos morrer. Noé, entra na arca e os animais já ordenei. Deus fechou a porta pra ninguém abrir. Deus fez chover, tudo teve fim. Todos clamavam, Noé, abre a porta. Disse-lhe Noé, não fui eu quem fechei. É tarde demais pra se arrepender. A porta que Deus fecha, só Ele pode abrir. A arca subiu e o povo clamou por Nossa Senhora, por nosso Senhor.
nos aporta ou iremos perecer. A água é bastante, já vamos morrer. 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 A água é bastante, já vamos acabou. Noé já salvo saiu da arca. Sua família orou e fez um altar. E Deus falou: crescer e multiplicar. O arco-íris, o arco-íris, o arco-íris vai chover. O arco-íris, o arco-íris, não é um dilúvio, não vou temer. Ao longe um arco-íris, este sinal que Deus deixou, de não acabar o mundo com água. Se ele falou, jamais falhará. O arco-íris, o arco-íris, o arco-íris vai chover. O arco-íris, o arco-íris, não é o dilúvio, não vou temer. Não é o dilúvio, não vou temer. Não é o dilúvio, não vou temer. Não é o tarde tão fria, eu saí procurando a morte. Nada pra mim tava certo, eu era um homem sem sorte. Naquele dia tão triste, foi Jesus do meu coração. Os irmãos daquela igreja abriu a porta e deu-me atenção. Então eu parei pra ouvir. Era uma igreja bonita, minha irmã congregava ali. Eles clamaram
clamavam a Deus pra Jesus salvar o pecador. Eu abracei minha irmã e a Jesus como Salvador. Senti um grande desejo de cantar para o Senhor, ficando ao lado de Cristo. Não sinto frio e nem calor. Foi numa noite de vigília, com o fogo lá do céu fui batizado. Hoje eu canto e sou feliz de saber que Jesus vive ao meu lado. Hoje eu canto e sou feliz de saber que Jesus vive ao meu lado. Agradar a Deus com esta falta de união. Muitos dizendo eu sou de Pedro, outros dizendo eu sou de João, fazendo guerra com placa de igrejas, mas se esquecendo que sou cristão. Placa de igreja não salva ninguém, eu digo isto com muita certeza. Só quem salva é Jesus Cristo. Irmãos, não faça contenda na igreja, o nosso Deus não é de confusão. Tome cuidado, ó meus irmãos. Deus te ungiu foi pra você ensinar, não pra falar mal das congregações, dizendo que a sua é melhor, e se esquecendo do Deus de Abraão. Se Jesus vier neste momento, poderá perder sua salvação. Foi a agonia de Cristo nosso Senhor, ali naquele madeiro, muitas dores passou. No meio de dois ladrões, ele foi crucificado. Sendo um homem inocente, pagou por nossos pecados. E sendo às 9 horas que Jesus Cristo expirou, houve
terremoto que a terra se abalou. E muitos neste momento creram que era o Senhor. Veio mandado por Deus, Jesus Cristo, o Salvador. Já no terceiro dia ele ressuscitou com um corpo glorioso dado por Deus, o Senhor. Apareceu aos discípulos, que muito se espantou. Antes de subir ao céu, esta promessa deixou. Um dia eu voltarei, levarei meus escolhidos. Vou preparar o lugar para levá-los comigo. Todos que crer em meu nome comigo lá viverão. Terão a sua coroa, também seu galardão.